Bom, como falamos no bloco anterior, agora a doutora Ildemar vai falar um pouco sobre guarda compartilhada, que é uma questão que está totalmente ligada à questão da alienação parental. Quando acontece uma ruptura conjugal, é importante esclarecer que o poder familiar, ele não se dissolve, ou seja, o pai e a mãe, eles continuam com a obrigatoriedade de cuidar, de educar, de assistir os filhos. Então, a guarda compartilhada nada mais é do que a responsabilização conjunta dos dois, do pai e da mãe. Pensando nisso, o Conselho Nacional de Justiça, ele trouxe ao Brasil um projeto que foi denominado Oficina de Parentalidade. Esse projeto, ele deu certo nos países do Canadá, da Nova Zelândia, e ele inicialmente foi instalado em São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, na Bahia e aqui em Santa Catarina. Então, nós implantamos esse projeto do CNJ em abril do ano passado e ele está sendo coordenado pela Segunda Vara da Família e pelo setor de mediação familiar. Nessas oficinas de parentalidade, os genitores, eles são intimados para comparecer numa palestra que dura aproximadamente 2 horas e meia, onde eles recebem orientações de como funciona exatamente a guarda compartilhada. Durante muito tempo, a guarda compartilhada, ela foi confundida com a guarda alternada. Então, a guarda alternada, ela seria assim: num determinado período, a criança fica na casa do pai e o pai dita normas e regras. Num outro período, a criança fica na casa da mãe, a mãe dita normas e regras. Então, essa guarda alternada, ela é uma guarda que ela traz prejuízos à criança, porque ela quebra a rotina, a criança se sente insegura e isso mexe muito com o emocional da criança. Então, na guarda compartilhada, se estabelece uma residência fixa, né, que pode ser na casa da mãe ou do pai, para que a criança sinta que ela tem um porto seguro, que ela saiba exatamente onde é a moradia dela. E na guarda compartilhada, o pai e a mãe, eles continuam exercendo os direitos e as obrigações inerentes ao poder familiar. Ou seja, eles vão discutir sobre os pequenos e grandes problemas que envolvem a vida da criança ou do adolescente. E essa guarda compartilhada, ela só traz benefícios para a criança, porque a criança, ela percebe que o pai e a mãe continuam interessados nela, apesar de estarem separados. Separados. Então, veja, eu costumo dizer que se uma criança ou adolescente está acostumada a conviver diariamente com o pai e a mãe e depois esse casal se separa, não existe prejuízo algum que o pai e a mãe possam, aliás, eles devem continuar vendo essa criança diariamente. Não é o compartilhar a moradia, mas sim compartilhar as obrigações, né? Às vezes, nós recebemos informações assim de mães, principalmente, de que ela já estava acostumada a cuidar da criança sozinha, enquanto o pai trabalhava, passava o dia todo fora. E chega à noite em casa, cumprimenta os filhos Janta, senta na frente da e não televisão. dá muita importância para os filhos. Mas aí é que entra aquela obrigação da mãe de estar repassando as informações ao pai de tudo aquilo que acontece na vida da criança. Na guarda compartilhada, obrigatoriamente, as pessoas não precisam nem conviver na mesma cidade. Nós chegamos a efetuar acordos em guarda compartilhada de pessoas, inclusive, que moram uma no Brasil e outra no exterior. Então, é perfeitamente possível, quando os dois têm consciência e compreendem exatamente o que é uma guarda compartilhada. E isso faz com que o pai e a mãe
não cometam atos de alienação parental posteriormente. Perfeito. É, porque o que as pessoas têm que entender que pode haver várias desavenças entre o casal, é, mas ali tem que se pensar no bem do menor, da criança, né? Jamais ficar ali colocando as suas diferenças naquele momento, porque as diferenças entre o casal eles podem discutir fora dali entre eles, mas o filho ou os filhos não podem ser prejudicados por isso, né, doutor Ildemar? Então, até eu penso assim, que você que tem alguém próximo, que você conheça, que você verifica essa situação de alienação parental, que chegue e converse com essa pessoa, que procure um psicólogo, ele vai poder ajudar nessa situação para que não prejudique mais a criança. Sim, e eu te digo mais, em toda separação, né, como eu disse, tem um sofrimento, é como se fosse um luto simbólico, onde vai ter que a parte passar por algumas fases até que ela volte a ter novamente um equilíbrio, uma vida estável, uma vida saudável. Então, nesse período, é importante que ela seja acompanhada por um psicólogo, por uma pessoa capacitada que auxilie e que ela possa perceber que a relação da parentalidade, ela é uma relação diferente da relação da conjugalidade e que ela tem que pensar em primeiro lugar no interesse da criança ou do adolescente. Perfeito. Doutor Ildemar, essas oficinas da parentalidade, elas só podem ser utilizadas por aqueles que já possuem algum processo judicial. Isto? Isso, as oficinas da parentalidade, elas acontecem sempre na primeira segunda-feira de cada mês, no horário das 8h30 às 11h30 e das 16 às 18h30 horas. Além das oficinas de parentalidade, né, que estão ao encargo da segunda vara da família, a primeira vara da família também faz um trabalho com o filme A Morte Inventada, do Alan Minas, onde a psicóloga Márcia faz uma discussão depois desse filme, justamente também para estar trabalhando o problema da alienação parental. Perfeito. E a questão da mediação familiar, essa daí também precisa existir um processo judicial ou podem procurar o fórum para se trabalhar com essa mediação familiar? Na mediação familiar, obrigatoriamente não há necessidade de haver um processo judicial. A parte interessada pode procurar o setor, conversar com o assistente social, que ela vai chamar a outra parte, vai ouvi-los individualmente, conjuntamente, tantas sessões quanto forem necessárias para estar fazendo uma mediação. Então, nós estamos assim à disposição. Existe, é claro, esse serviço para as pessoas que não podem estar pagando uma psicóloga, para Claro. que não possa estar fazendo um acompanhamento e não tenham condições de contratar um profissional fora do fórum, fora do processo. Então, o Poder Judiciário traz o serviço da mediação familiar justamente para auxiliar as famílias que têm mais necessidade. Perfeito. Bom, estamos aqui no final do nosso programa, né? Infelizmente não temos mais tempo, mas ficou aqui alguns esclarecimentos sobre alienação parental, sobre a questão da guarda compartilhada, que é muito importante para evitar a alienação parental. E se você está verificando essa situação no seu seio familiar ou em alguém próximo, auxilie ou procure um psicólogo. Ou não tem condições financeiras, tem o serviço de mediação familiar no fórum, ou procure o Ministério Público. Não deixe que tudo isso, que situações entre o casal, prejudiquem a saúde do seu filho, porque ele vai crescer com isso e o prejuízo é grande. Doutor Ildemar, obrigada por ter vindo, obrigada pelos esclarecimentos. E quando quiser vir aqui para falar sobre questões relacionadas à família,
o programa está à sua disposição. Muito obrigada, agradeço a oportunidade. Também ficamos à disposição no fórum para quaisquer informações. Se você quiser esclarecer mais dúvidas, mande um e-mail para programadireitoedebate@hotmail.com. Uma boa noite. Tchau!